Paz e bem, bom dia, boa tarde, boa noite. Paz e bem de hoje, continuamos a reflexão sobre o agir que vem do texto base da campanha da Fraternidade 2024, Fraternidade e Amizade Social. Vós sois todos irmãos e irmãs. No capítulo de hoje, nós tratamos sobre o agir, a ação que todos nós devemos ter em relação a amizade social. Como fazer com que a amizade social aconteça no nosso dia a dia? Não há uma fórmula, não há uma receita de como podemos fazer isso. O que podemos fazer é exercitar o evangelho no dia a dia. O texto bíblico da parte do agir diz, a partir da profecia de Isaías, que nós devemos alargar as nossas tendas. O que significa isso? Que a tenda montada por Deus nos nossos corações, nas nossas almas, no nosso dia a dia, é uma tenda que cabe todos, que cabe todas nós. Nós somos chamados, convocados a uma vida de compromisso. Compromisso com a liberdade, compromisso com a justiça, compromisso com a defesa constante da vida. Então, abrir, expandir a tenda, significa justamente deixar vir todas as pessoas que querem seguir a Jesus de Nazaré. Não é um segmento fácil. É um segmento que existe de nós conversão todos os dias. Agir. O verbo agir, ele vem justamente da prática cotidiana do ensinamento de Jesus. Agir nesta sociedade que tem pregado a cada dia o ódio, a discriminação, o racismo. E a amizade social, ela vai no caminho oposto a tudo isso. A amizade social é o compromisso de todo cristão católico, católica, de fazer valer as palavras de Jesus. Amar sem medida. Se colocar à disposição do próximo sem cobrar nada. Então a tenda é o símbolo do agir. A tenda em que está colocada a palavra de Deus é a tenda que nos move nessa luta, nessa caminhada, no intuito de fazer valer o que nos diz o Evangelho. Penso que nossas comunidades serão mais felizes na medida em que se colocam numa postura de abertura, numa
postura de acolhimento. Só assim nossas tendas estarão de fato acolhendo todas as pessoas. Falar da campanha da fraternidade, exercitar o que a campanha da fraternidade nos pede nesses 40 dias, é estar nessa caminhada pelo deserto. Muitas vezes, nossas faltas, nossos pecados, são como âncoras, nos prendendo, nos deixando imóveis. A imobilidade faz com que a gente perca a esperança. Jesus, caminhando pelo deserto, sendo tentado e resistindo a essas tentações, nos dá o exemplo de que a cada dia, quando nós nos unimos, quando nós fazemos com que a vida se torne mais feliz, nós conseguimos dar mais um passo nessa abertura que tanto nos pede o Papa Francisco, de uma igreja em saída, de uma igreja sinodal, de uma igreja em que todo católico, toda católica, a partir de sua fé, a partir de sua vida, pode dar um testemunho mais fiel da caminhada percorrida. Aproveito o vídeo de hoje para fazer uma defesa da campanha da fraternidade 2024. Campanha que faz 60 anos. Campanha que é fruto do Concílio Ecumênico Vaticano II. Campanha que nos ajuda a entender quais são os compromissos que devemos ter perante a sociedade. Compromissos esses que nos levarão a defender a vida de todas as formas, sabendo que a consequência é a cruz. Não há salvação sem cruz, gente. E isso nos ensina há 60 anos a campanha da fraternidade. A campanha da fraternidade é um instrumento de vida. É uma pena que em muitas comunidades, muitas paróquias, muitas dioceses, as pessoas não coloquem a campanha da fraternidade em prática. Alguns, de forma errada, dizem que a campanha da fraternidade é coisa de comunista, que a campanha da fraternidade é uma ação herética. Mentira! Mentira dessa gente! Não estudam, não sabem o que estão dizendo. Deveriam estudar mais, ler os documentos da igreja, inclusive, principalmente, os documentos do Concílio Ecumênico Vaticano II. A campanha da fraternidade, ela nasce a partir do Concílio Ecumênico Vaticano II e tem como centro Jesus de Nazaré. As palavras e as ações de Jesus de Nazaré. Se você é contra a campanha da fraternidade, você está sendo contra Jesus de Nazaré, está sendo contra o Concílio Ecumênico Vaticano II e por isso já está fora da comunhão, se tornando uma pessoa cismática e herética. Então o apelo que eu faço hoje
no Paz e Bem de hoje, dentro do agir, como compromisso, gente, dessa quaresma. Vamos estudar mais. Vamos ler os documentos do Concílio Ecumênico Vaticano II. Vamos ler o histórico da campanha da fraternidade, que lá está explicando a cada ano, durante 60 anos, tem objetivos. A campanha da fraternidade é a forma brasileira de exercer a caridade, de exercer a fraternidade, de exercer a comunhão com a igreja dentro do segmento a Jesus de Nazaré. Então quem vive a campanha da fraternidade não é uma pessoa herética, não comete heresia. Quem está divulgando isso, quem está pregando isso, é uma pessoa falsa, é uma pessoa que não está em comunhão com a igreja. Eu fico muito emocionado porque desde criança, e esse ano eu já vou fazer 52 anos de vida, desde criança eu participo da campanha da fraternidade. Todos os temas sempre me levaram a estar mais próximo de Deus, a estar mais próximo da comunidade, a estar mais próximo das pessoas. Os temas que a campanha da fraternidade sempre trabalhou não são temas comunistas, são temas nossos, da realidade latino-americana e brasileira. Dizer que a campanha da fraternidade é uma campanha comunista é mentira. Agora, é verdade se diz que é uma campanha comunista porque na campanha se coloca tudo em comum. Nesse ponto, sim. Mas da forma que querem pintar o retrato, não. Mentira. A verdade vos fará livres. Era o samba da Estação Primeira da Mangueira de 2 anos atrás. Um samba que tem muito a ver com o que nós estamos vivendo hoje, dentro desse tema da campanha da Fraternidade 2024. Fraternidade e amizade social. Vós sois todos irmãs e irmãos. Defenda a campanha da fraternidade. Faça da campanha da fraternidade uma bandeira de luta, pois ela nos prepara para o encontro com Deus e, acima de tudo, um encontro com o povo de Deus. As mesmas mãos que se levantam para rezar o Pai Nosso devem ser estendidas para entregar o pão nosso. Nós que somos pessoas fiéis e tementes a Deus, não podemos deixar que destruam com mentiras, com fake news, tudo o que foi feito durante 60 anos, principalmente a campanha da fraternidade. Não podemos deixar que as pessoas errem por estarem sendo manipuladas por gente que quer pregar uma teologia do domínio a partir do medo, para que possam ter sempre mais poder político e econômico. Nós não podemos deixar.
A teologia do domínio é uma mutação da teologia da prosperidade. Uma mutação terrível, pois a teologia do domínio não tem escrúpulos. Ela, inclusive, fomenta o ódio. E nós estamos vendo isso nesse período quaresmal, nas redes sociais, com pessoas falando mal e pregando que não deve se ajudar a campanha da fraternidade no Domingo de Ramos. Com essa coleta realizada no Domingo de Ramos, gente, a igreja ajuda muitas instituições, e a partir dessas instituições, muitas pessoas. E tudo isso tem prestação de contas. Não é feito às escondidas. Então, o nosso papel, o meu papel, enquanto teólogo da libertação, é falar a verdade. E doa quem doer. A campanha da fraternidade é útil e necessária. Ela está aí há 60 anos para lembrar-nos que há muitas pessoas pobres, muitas pessoas que precisam da nossa oração, da nossa ajuda, do nosso caminhar juntos. A campanha da fraternidade e a amizade social, tirada, esse tema inclusive, tirada da encíclica do Papa Francisco, Fratelli Tutti, é o subtítulo da encíclica. Será que as pessoas que estão falando contra a campanha da fraternidade também estão contra o Papa Francisco? Isso não é estar fora da comunhão? Gente querida, gente amada, precisamos urgentemente defender a campanha da fraternidade. E a melhor forma de defendê-la é conhecê-la, é estudá-la, é ver os frutos que as campanhas da fraternidade deram para nós no Brasil durante os últimos 60 anos. Amar não é fácil. O escritor Guimarães Rosa dizia que viver é muito perigoso, mas é preciso viver. Te convoco então, querida irmã, querido irmão, que assiste o Paz de Bem de hoje, a partir desse capítulo 3 sobre o agir, expandindo a nossa tenda comum, onde todas nós somos convidados, convocados a sermos homens e mulheres novos, mulheres novas, homens novos. Esse é o objetivo da campanha desse ano, se comprometer mesmo com a vida, com a defesa da vida, a qualquer custo, contra todas as fake news, contra toda a violência. Não dá mais para sermos passivos perante a esse ódio que está se espalhando dentro da igreja. Já se espalhou pela sociedade e agora se espalha com muita força dentro da igreja. Nossa, que o Deus da vida abençoe a cada um, cada uma de vocês, que faça vocês sempre muito felizes. É o desejo que eu tenho do fundo do meu coração. Um beijo grande. Paz e bem. Vida longa e próspera. Mas
quando quebra na praia, é bonito.